you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Sabadão na São Paulo, paraquedismo. Quem vai se jogar do avião hoje é a Amanda. Amanda? Sim. Você que vai se jogar do avião hoje? Aham. Tudo jóia? Tudo. Eu sou o Klinger. Vou filmar o seu salto. Tá. Beleza? É o seu primeiro salto? É. Tô bem nervosa. Tá nervosa? O coração tá batendo forte aí? Esperado. Sinal que tá funcionando, hein? Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Bora se divertir? De quem que foi a ideia? Do Alexandre. Ele vai saltar também? Não. Não vai? Vai só assistir hoje. Olha só. Muito bem, então. Tá pronta? Mão tá com tremedeira? Por enquanto não. Um pouquinho aí, Amanda. Tudo bem. Vou chegar lá, vai. É isso aí. Então eu sou o Klinger, vou filmar o seu salto. E bora nós, lá pra cima. Beleza? Como é que foi? Beleza? É isso aí, Amanda. Valeu, parabéns pelo salto. Obrigada. Valeu, Matão. Valeu, Klinger. São Paulo, paraquedismo. Eu sou Matão, estamos aqui com a... Amanda. E daí, Amanda, como é que você tá, meu? Nervosa, bem nervosa. Por que você tá nervosa? Explica pra gente, o que você vai aprontar? Primeiro salto. Ah. E só por isso você tá nervosa? É, porque é meu primeiro salto. Jogado avião, é, não, né? Não, é verdade. Jogado avião, perfeitas condições de voo. É, você realmente você tá certo em estar nervosa. Eu também tô, não se preocupe. Eu preciso que você fique bem calma durante o salto. Tá bom. Tá tranquila? Tá. Ainda bem, porque eu continuo em pânico. Alguém tem que estar tranquilo, que seja você. Claro. É, entendeu o treinamento? Sim. Tá sabendo o que você vai fazer? Sim. Você vai subir ali, ó. 4 mil metros de altura, cair 2.500 metros, mais 200 por hora. Bora lá? Bora. These are the days we've been waiting for. Days like these, who could ask for more? Keep on coming, 'cause we're not done yet.
conta lá! Parabéns! E aí, Amandinha? Como é que foi? Muito bom! Valeu a pena? Meu Deus, muito! Olha aqui na sua frente! Você viu onde você tá? Literalmente nas nuvens, ó! E aí, conta lá! É bom ou ruim? Bom, tô tremendo! Vamos fazer uma curva pra direita? Tá! Puxa só da direita! Não, mas é assim, ó! Que nem gente grande! Aê! Ai, meu Deus! Parabéns, mulher! E aí, Amandinha? E aí? Conta! Meu coração tá disparado. Ainda bem, né? Sinal que tá viva. Valeu a pena? Valeu. Recomenda? Sim. Melhor ou pior do que você esperava? Melhor. É melhor que pizza? Diferente. É diferente, né? Melhor que pizza? É. Vamos de novo? Vamos. Parabéns! Obrigada. Aí, pessoal, faz igual a Amandinha, ó. Sai do sofá, bora lá.